sir. Census shows 37 villagers. We have 37 confirmed kills. 37 out of 37. That's not bad. We're moving to the next town. Yes, sir. I'm trying to make up my mind if I should let you live. You should have killed a reporter last night. Yes, sir. I'm very disappointed. Can I trust you? Yes, sir. You don't like me, huh? No, sir, I don't. Good. Let's keep it that way. I'm going to give you one more chance. Sir, will you... Better be quick. Goodbye. Merda. Anne? Yeah? You don't remember much about the night you got shot, do you? No, not much. Why? You do remember getting chased, though, right? Yeah. They're back. Get us the hell out of here! Yes, sir. Roger that. Thank you. No problem. 10-4. Yeah. Buzzard, this is E. Yes, sir. Go for Buzzard. Over. I think we've located our problem tribe. There's no time to get our project to site. I need firepower in the air. Right away, sir. Requesting coordinates. Over. Okay, Ann. Before I go back to the Jeep, what are we looking for? We're looking for what North found. And that is? Ah, you're a leper. Ezekiel, you son of a bitch. Run! Manda corda! Vamos, Scott! Manda corda!
Deus, não fiz nada. O que é isso? Quem vocês? O que está acontecendo? Deus, o que vocês têm? Eu não fiz nada. O que vocês têm, cara? Diga pra mim. Aprendemos português muito rápido. Esse aqui é o nosso querido amigo. Diga o seu nome no Brasil. Sergio Pereira. Somos do estado do Rio de Janeiro. Capital do Rio de Janeiro. Nasceu o Kato, entendeu? É o cara do... Kato Kalen. Entendeu? Aquela coisa de garotinha. Sabe? E... Isso aqui eu gostaria de saber. Quando é que te deu essa ideia de sair do Brasil? Você que é um ator completo, eu soube que você é bailarino, que você tem uma história, inclusive de trabalhos no Brasil, na Rede Globo de televisão, com o Jô Soares, na década de 80, você fez o Vivo Gordo. Como é que te deu essa luz e, de repente, você foi parar nos Estados Unidos para fazer cinema? Bem, isso daí começou com o Circo Tiani, Wagner. E o Tiani me convidou para ir para a Europa, dali, chegando até a França, em Paris, né? Eu tive a oportunidade de conhecer o Robert Lewis Miller, que é o diretor do filme.